Sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessário uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão do compartimento. Gente, eu sei que eu fiquei um pouco inativa hoje, não postei stories direito, mas já tô aqui em Recife, bem cansada inclusive, mas ainda bem que a Lu que vem me buscar pra gente ir até o hotel Vivar em Porto de Galinhas, que é mais ou menos uma hora daqui. E eles vão fazer também todos os passeios, então eu tô indo até o outro espaço deles, que esse aqui é um inclusive. Muito obrigada, Lu, que já vamos viajar com muito conforto aí até o hotel e depois eu gravo mais pra vocês. Ai, que coisa mais linda! Como é que é seu nome? Obrigada, viu? Que fofa! Olha, ela veio com um cronograma, gente. Ela já veio com uma programação de foto pronta. Você ainda tem o UFC? Tenho. Qual é o seu UFC? Ela adivinhou o voo, chegou aqui. Desse tamanho você fuçou o voo? Ficou fuçando os stories, né? O papai e a mamãe tá aqui, ó. Gente, tem que participar, isso aí. Qual que é o seu UFC? Perfect.lar.com. Então vou escrever aqui. Tá bom, vou escrever aqui pra vocês seguirem. Já chegamos aqui no espaço da Luke e olha como a gente foi recebido, gente. Com comidinha, que eu pouco amo ali também, olha. Ai, que chique aqui. Muito chique, né? Adorei, muito fofos. Posso pegar uma água? Nossa. Falando em chique, ai, já vi que tem uma geladeira ali? Eu tô morrendo de sede. Quer, titi, alguma coisa? Quero. Já cheguei aqui no hotel e olha que fofo o quarto que eles deixaram pra gente. Uma cama pra mim, pra minha mãe e uma pro titi. Olha isso, gente, tem até morango, que eu amo muito. Um pra mim. Todos pra mim, no caso. Tem até uma cartinha. Ai, gente, Vivar é demais, sério. Amamos. Essa vista de manhã, vocês vão ver. Ai, meu Deus. É tudo cagado, né? Tem que fazer as coisas direito, eu não consigo. Ali no fundo, não sei se vocês conseguem ver, mas é a praia. E olha que vista linda. Eu gosto de ficar desse lado, viu, gente? Tem o outro lado que é a vista das piscinas, mas eu gosto mesmo de ver o mato. Amanhã de manhã a gente filma pra vocês, que é a coisa mais linda. Gente, já tô aqui na praia, a gente já tá almoçando, mas eu não fome, né, porque eu tô morrendo de fome. E eu tentei tirar umas fotinhas pra vocês, não sei se deu certo, depois eu vou lá e posto no feed. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha que delícia. Porçãozinha, feijão, ai, comida maravilhosa.